Gente, eu fiz esses leaks aqui na brincadeira, não procurei nem fazer nada limpo nem certo, apenas para comentar um hangout que eu vi essa semana sobre o Paulo Totti falando sobre guitarrista bom tem que tocar rápido, todo o apoio a ele. Eu também não concordo com essa coisa de guitarrista só ser bom se tocar rápido. Eu acho que vale muito mais a musicalidade, eu acho que a velocidade tem que ser usada como ferramenta, né, e não como foco principal, como prioridade. A gente achar também só que o guitarrista que é bom é o cara que sabe fazer milhões de notas por segundo, de repente o que adianta o cara fazer milhões de notas por segundo você não entender o que ele faz. Foi por isso a minha intenção aqui no começo, exatamente para poder frisar isso. O que adianta? Eu fiz um monte de coisa aqui totalmente embolado, totalmente sujo, né, a intenção foi essa mesmo, né, e o que adianta? É só porque eu consigo fazer isso, é porque eu sou bom? Ou o cara que não consegue fazer, o cara é ruim? Então vamos pensar um pouquinho, vamos dar uma refletida sobre isso aí. Valeu, galera. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus. Valeu!